mão. Um amigo na dor é conhecido. Quem tem união e os que vivem em amor. Porque muitos vivem chorando, se lamentando por viver em solidão. Jesus, o amigo maior, nunca te deixou só. Ele quer sarar o teu coração. Eita glória, é verdade. Jesus, o amigo maior, ele quer sarar o teu coração. Bom amigo, dia, meu amor. Amigo maior, amigo fiel. De azul. Tu quer eu pra tu? Tu quer eu pra tu? bom dia, povo de Deus. Bom dia, meu pastor. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu amor. Bom dia, ovelhinhas. Oh. Beijinho no coração. Oh. Deus abençoe. Bom dia, olha, bom dia, bom dia. É muito. Essa aqui parece estar sorrindo, né, amor? Essa aqui é toda séria, olhando pra cima. Essa aqui é toda. Olha ali pra trás, suas irmãzinhas, olha. Tá ali para trás. Que Deus venha abençoar o nosso dia. Sextou, né? Como diz aqui no Nordeste. É, sexta-feira. Sextou. Sexta-feira, dia 16, né, Mojá? Nós viemos cada dia mais. O mês parece que começou ontem, né, Mojá? Vai. Meu Deus do céu. Pegar o combustível que é Jesus. Que Deus abençoe seu dia. Nós já somos gratos pela vida de cada um, né? Os que já estão, os que vão chegar, os que vão assistir posteriormente. Se sintam tocados, abençoados por essa bênção maravilhosa que é a presença de Deus nas nossas vidas. Que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. O amigo maior, fiel, nunca deixa só. Você nunca está só. Você que já está aí diz: meu Deus, estou sozinho, abandonado. O Senhor me esqueceu, não. Ele não me abandona em nenhuma situação, em nenhum momento. Ele fica quietinho, tá aí, bem pertinho de você. Né, pastor? Jesus! Verdade. E é sobre isso que nós vamos falar hoje, sobre a fidelidade de Deus, né? Nós pregamos ontem no culto de ensino sobre a fidelidade de Deus. Falando sobre Jesus, o amigo maior, o Deus fiel. O Deus que não nos desampara, o Deus que está conosco em qualquer situação, o Deus que quer estar perto, né? E olha, interessante, irmãos, porque nós vivemos numa época de amizades muito fragilizadas, amor. Amizades muito fragilizadas. A fidelidade é uma característica de Deus. Quando você pensa em Deus, já pensa logo em fidelidade. Se você perguntar hoje às pessoas, quem é que nunca foi traído por um amigo? Quem é que nunca sofreu decepções? Você não vai encontrar ninguém que diga, eu nunca fui. Porque na verdade isso existe. Mas isso também não quer dizer que a gente tenha que se isolar, porque nós somos seres sociáveis, Deus nos criou para viver em união. Então nós precisamos realmente estarmos unidos com os nossos irmãos. Mas veja o que está escrito no livro de Números, no capítulo 23, no versículo 19. Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Acaso ele fala e deixa de agir? Acaso promete e deixa de cumprir? Olha que coisa. Aleluia. Linda, né? E você tem que observar que às vezes as nossas amizades, elas não são amizades sinceras. As pessoas gostam da gente, mas às vezes tentam maquiar a amizade, dizendo coisas para massagear o nosso ego, quando nós precisávamos ouvir uma palavra de correção, uma palavra para nos educar a sermos crentes melhores, né? Veja Lamentações, capítulo 3, versículos 22 e 23. Graças ao grande amor do Senhor é que não somos consumidos. Verdade. Pois as suas misericórdias são inesgotáveis. Renova-se a cada manhã. Grande é a sua fidelidade. Grande é a fidelidade. Aleluia. De Deus, né? Que maravilha. E nós podemos ver, por exemplo, quando a fidelidade de Deus para com Moisés, né?
Naquele instante, ficou provado na palavra de Deus que Deus escuta a nossa oração, que Deus ama ouvir o que nós temos a dizer. É verdade. Né? Quando Deus disse assim para Moisés: Moisés, eu vou acabar com esse povo aí, olha, e vou levantar de você uma grande nação. Aleluia. E ele disse: não, Senhor, não faça isso. Não faça isso, Senhor. Vão dizer que o Senhor tirou o povo do Egito para matar no deserto. Moisés defendeu a Deus e defendeu o povo. Aleluia. E Deus gostou disso, né? Isso é uma coisa interessante. Olha o que fala aqui em Êxodo 34:6. E passou diante de Moisés, proclamando: Senhor, Senhor, Deus compassivo e misericordioso, paciente, cheio do amor e de fidelidade. Aleluia. E naquele instante, amor, Moisés, Deus disse que não ia mais com ele, com o povo, e com ele ia mandar um anjo. E Moisés disse: não, Senhor, se o Senhor não vier, deixa a gente morrer aqui mesmo. Em outras palavras, ele estava dizendo: porque é melhor morrer do que caminhar esse deserto sem a tua presença. Aleluia. Né? Olha aqui Deuteronômio capítulo 7, versículos 8 e 9. Mas foi porque o Senhor os amou e por causa do juramento que fez aos seus antepassados. Por isso ele os tirou com mão poderosa e os redimiu da terra da escravidão. Eita, glória. Do poder do faraó, rei do Egito. Saibam, portanto, que o Senhor, o seu Deus, é Deus. Ele é o Deus fiel. Aleluia. Que mantém a aliança e a bondade por mil gerações daquele que o ama e obedece aos seus mandamentos. Aleluia. Que palavra maravilhosa, né? Que palavra abençoada glória essa. Glória a, né, Deus. Falando sobre a fidelidade de Deus, falando que Deus mantém a aliança. Se Deus mantém a aliança por mil gerações, isso quer dizer que a aliança que Ele tem comigo, com a pastora Jossa Neto, terá com os nossos filhos. É verdade. Com os nossos netos, bisnetos, tataranetos e por aí por diante, né? Segunda Timóteo, no capítulo de número 2, versículos 11, 12 e 13. Esta palavra é digna de confiança, de morrermos se com morrermos Ele. Com se ele. Morrer com Ele também viveremos. Se perseverarmos com Ele, também reinaremos. Se o negarmos, Ele também nos negará. Se somos infiéis, Ele permanece fiel, pois não pode negar-se a si mesmo. Essa palavra, irmãos, é uma palavra que nós temos que entender, que Deus, Ele não é aquele amigo que você busca apenas em momentos oportunos. Aleluia. Deus é o amigo para você buscar todas as horas, todos os instantes. É o amigo com quem você pode contar em todos os momentos da sua vida. Verdade. É por isso que a palavra diz que Ele permanece fiel. Algumas pessoas dizem: mas espera aí, Deus nos abandona? Jesus disse: aquele que me confessar diante dos homens, eu confessarei diante do meu Pai que está nos céus, mas o que me negar, eu negarei. É simples explicar isso. É porque Deus é santo. Vamos aqui citar um exemplo de um crente que estava na presença de Deus e contava com todo o amor de Deus, mas ele se desvia e vai para o pecado. Deus não pode acompanhar ele no pecado, porque Deus é santo. Então Deus, naquele momento, vai se afastar. Se ele clamar: Senhor, tem misericórdia de mim, Deus vai chegar. Deus vai chegar com providência para socorrer aquela pessoa. Disso aí você não tem dúvida nenhuma. Agora, Deus não vai participar do pecado, Deus não vai participar das coisas que as pessoas fazem, achando que Deus, porque é Deus, vai tolerar tudo. Olha aqui Josué falando em Josué 23:14. Agora estou prestes a ir pelo caminho de toda a terra. Ele estava falando da partida. Aleluia. Dele, da morte. Vocês sabem, lá no fundo do coração e da alma, que nenhuma das boas promessas que o Senhor, o seu Deus, fez, deixou e cumprisse, todas se cumprirão e nenhuma delas falhou. Nenhuma das promessas de Deus deixou de se cumprir. Todas se cumpriram, nenhuma delas falhou.
Ele está falando sobre a fidelidade de Deus. Aleluia. Ele está falando sobre o Deus que honra a sua palavra. Verdade. Sobre o Deus que faz a promessa na sua vida e cumpre a promessa na sua vida. Que nós estamos, às vezes, habituados a ver alguém dizer, vou fazer e não faz. É verdade. Nós vivemos muito isso na atualidade. Amigos que prometem, mas não cumprem. Só que quando passamos a pensar em Deus, não temos como duvidar de Deus. A palavra de Deus diz, o meu justo viverá da fé e se ele recuar, não há alegria na minha alma por ele. Então, aquele que não confia em Deus, ele vai ser uma pessoa que vai confiar em quem? No homem? Olha o que Pedro falou em 2 Pedro 3,9. O Espírito Santo falou através de Pedro. O Senhor não demora em cumprir a sua promessa, como julgam alguns. Ao contrário, ele é paciente com vocês, não querendo que ninguém pereça, mas que todos cheguem ao arrependimento. A palavra Aleluia. Está falando da fidelidade de Deus, do amor de Deus, do que Deus tem por mim e por você, né? Olha só, veja bem, 1 Coríntios aqui, capítulo 1, versículo 9. Fiel é Deus, o qual o chamou à comunhão com seu Filho Jesus Cristo, nosso Senhor. Essa palavra está dizendo, Deus é tão fiel, Aleluia. Que mandou seu Filho Jesus para a cruz para cumprir o que ele tinha prometido. Glória a Deus. Né? E Deus poderia contemplar os pecados da terra e dizer, meu filho, não vá mais não. Esse povo não merece não, vá não. Você sofrer, morrer, passar tanta humilhação por esse povo aí, não vá não. Vá não, meu filho. E aí? Quem era que ia obrigar Jesus a vir? Então a fidelidade de Deus está nessas coisas. A fidelidade de Deus está quando nós mais precisamos, Ele está por perto. Aleluia. Ele é o Deus que não nos desampara. Glória a Deus. E nós vamos orar agora. Vamos Senhor falar com Deus. Esse Deus fiel. Vamos entregar os nossos caminhos a Ele. Vamos dizer para Ele que nós sabemos o quanto Ele é importante em nossas vidas. Ei, Paizinho, Tu és maravilhoso. Senhor nosso Deus. Sim, meu Pai. Pai, nós queremos começar pedindo perdão. Sim, Senhor. Perdão por ferir, por magoar teu coração. Perdão, Deus, porque às vezes no meio da nossa fraqueza, nós desistimos, Deus. E queremos fraquejar. Sim, meu Pai. Mas Pai querido, Deus amado, a Tua santa, soberana e eterna palavra fala, Deus, que Tu és o Deus poderoso que tudo pode e que tudo, Deus, está na Tua santa vontade. Paizinho. E nós sabemos o quanto o Senhor nos ama, Paizinho. Nós sabemos sim. Nós sabemos o quanto o Senhor nos quer bem. Sim, meu Deus. De como o Senhor deseja, Deus, a nossa felicidade. É por isso, Pai querido, Deus amado, que nós estamos aqui clamando, pedindo, em nome de Jesus Cristo, que o Senhor visite, Deus. Visita-me. Aqueles que estão passando por dificuldades, aqueles que estão se sentindo sós. Concordância, meu Pai. Ah, Deus, quanto pai de família, quanto a mãe de família, sofrendo, Senhor, precisando, Deus, da Tua grande e maravilhosa misericórdia para serem alcançados pelo Teu grande e maravilhoso amor. Sim, meu Deus. Visita, Paizinho. Visita com Teu amor, com Teu carinho. Deus. Visita, Deus, trazendo a esses corações esperança. É, Deus, esperança. Sim, meu Teu Deus. Povo precisa, meu Pai. Em nome de Jesus. Visita os doentes, sara as feridas. Visita os desempregados, meu Deus. Abre as portas de emprego para o Teu povo. Deus, o Teu povo sabe que sem o Senhor nada podem fazer, Papai. Por isso que nós estamos pedindo em nome de Jesus Cristo. Em Teu nome, Senhor. Que o Teu povo seja alcançado. Alcançado, Deus, para poder ouvir a Tua voz. Para poder sentir, Deus, a Tua presença. Para poder, Deus, viver, Senhor. Pai. Na certeza que temos um Deus que cuida de nós. Abençoa, Paizinho. Em nome de Jesus. Abençoa cada um. Cada irmão, cada irmã que ajuda o nosso ministério. Sim. Que são pão da vida à distância, de perto, que são dizimistas desta obra, que ajuda esta obra a crescer, Sim, avançar. Deus, assim. Eu peço, Deus, a Tua recompensa, nome, Deus, a multiplicação, a saúde, a paz sobre a vida dos Teus filhos e filhas, que junto conosco faz esta obra, Deus. Cubra-os, Deus, com Tuas bênçãos. Realiza, Deus, em suas vidas. Abençoa suas famílias, liberta da depressão.
liberta da ansiedade, abre as portas, meu Pai, e abençoa com o milagre da multiplicação. Abençoa, Deus, atendendo os que têm votos e propósitos. Sim, meu Deus. Abençoa a todos, meu Pai, que ama esta obra. É, Pai. Que sabem, Deus, que esta obra é uma obra que nasceu em teu coração. Assim agradecemos no nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, Jesus. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Muito bem, vamos fazer o nosso coraçãozinho. Tchan! Cheio do amor. Coraçãozinho cheio de amor por Jesus e aí por você. Ficou bem feitinho agora, né? Obrigado, queridos. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe com o maior número de pessoas possíveis. Beijinho nas nossas ovelhinhas. Deus abençoe. São lindas, olha aqui atrás, a ruma de ovelhinha, representando vocês que são do Pão da Vida. Você está assim, abraçado, ó. Em nome de Jesus. É sim. E a gente se encontra com a permissão de Jesus Cristo daqui a pouco no culto do lar. Em nome de Jesus. E vamos cultuar o nome santo de Jesus. Fica na paz. Beijo no coração, obrigado.